Ultimate Jutsu modificado, né, mano? Se liga só. Olha o especial do Jigen, rapaziada. Isso sim, mano. É no Naruto Impact, galera. É o especial do Storm Connections no Naruto Impact, mano. Fala, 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 popopo, e aí galera do YouTube, aqui quem fala é o Vinícius Matheus e hoje eu trago mais um vídeo aqui pro canal Vem Game Droid, galera. E bom, galera, neste vídeo aqui eu trago pra vocês, rapaziada, o novo mod que saiu aí do Naruto Impact e Naruto Storm Connections tudo em um só, rapaziada. Esse mod tá muito top, ele promete trazer novos personagens aí do Storm Connections, vários personagens que não tinham no Naruto Impact, como novos cenários e também agora novos especiais, mano. Agora os personagens têm Ultimate Jutsu modificado, rapaziada. Tudo isso que vocês queriam aí, ó. Que os personagens da Naruto Impact tivessem ataques modificados e não só mudassem as skins. Agora, nesse novo mod, foi colocado e tá muito da hora, rapaziada. Então, desde já, já vai deixando o seu like, que é mega importante. Se é a sua primeira vez aqui no canal, não se esqueça de estar se inscrevendo, ativando as notificações para assim você não perder mais nenhum vídeo. E aproveita também e me segue no canal de lives, mano, que eu tô gravando esse vídeo aqui ao vivo com a galera do canal de lives. O chat tá rolando aqui, tamo ao vivo. Então, espero você também aqui no canal VMStream, canal que eu tô fazendo lives desde sempre, né, mano? Então, se inscreva aí no nosso canal de lives, fechou? E bom, rapaziada, já tô aqui no nosso querido PPSSPP, tô gravando no PC, mas funciona no celular, obviamente. Lembrando, todos os créditos estarão aqui na descrição, créditos aos criadores aí, todo mundo que participou desse mod incrível, rapaziada. Modo Online Battle, beleza? Que é o outro modo de batalha aqui do Naruto Impact, e nele tem vários cenários modificados, rapaziada. Muito cenário novo aqui, muito da hora. Cenário mesmo dos Storms. E tá muito top, rapaziada. Vou testar esse primeiro cenário aqui, rapaziada. Vou colocar aqui no super hard, beleza? Vamos deixar no difícilzão aqui, top demais. GG, mano. Aqui a gente vai enfrentar vários personagens modificados. E alguns personagens já existentes. Então se liga só na seleção de personagem braba desse mod aqui. Já começa com o Naruto modo Baryon. Kawaki. O Sasuke aqui, ó. O Indra. Fala dele. O Asura. E aqui, pro próximo, tem o Kakashi. Shikamaru. O Gai. O Rock Lee. A Hinata, a Sarada e na próxima tem o Hagoromo. Temos aqui o Killer Bee, o Boro de Boruto, né? O Cold também de Boruto. Boruto Uzumaki, que é o Boruto com Karma. E basicamente é isso, vamos pro próximo aqui, o Sasuke, o suporte do Hokage. A Delta, foi adicionada a Delta aqui também de Boruto, Nagato, Uzumaki e do Tensei. Shisui, Obito e a próxima lista vem com Kankuro, Jigen, Mitsuki, Zabuza, Momoshiki e é isso, né? Basicamente é isso, esses são os personagens, mano. Qual personagem eu já vou testar primeiro, mano? Eu vi uma gameplay do Jigen, então vou estar testando o Jigen, rapaziada. Cadê ele? Tá na última lista, né? Tá aqui o Jigen, rapaziada. Vamos testar aqui o Jigen. No canal de lives vou estar testando todos os personagens. Se você quiser dar uma conferida no nosso canal de lives aí, tá aqui na descrição. Vou testar todos os personagens lá no canal de lives, beleza? E vai começar, hein, rapaziada. Jigen, vamos enfrentar aqui o Kakashi. No cenário modificado aqui da Guerra Ninja, top demais, meu nome. Ih, caralho, calma, Kakashi. Te controla, Kakashi. Caralho, o cara já começou insano, mano. Ih, pô, calma. Ah, eu botei no super hard, né, mano? Kakashi veio como? Olha o Jigen, rapaziada. Olha o Jigen, moleque. O Jigen tá poucas, tá? O Jigen tá poucas, tá, meu nobre? Ele que deu uma surra no Naruto. Naruto e no Sasuke, né? E agora tá chamando o Kakashi aqui pra meter ele a surra também, mano. Olha os golpes do Jigen. Vamos ver o ninjutsu do Jigen, mano. Triângulo bolinha do Jigen. Toma. Vamos ver o do... Opa, lança o cubão aqui, meu nobre. Bora ver o do pulo. Ele lança o cubo também. Top demais, mano. Se liga. E aqui, a novidade do mod que a gente tem que testar é o Ultimate Jutsu modificado, né, mano? Se liga só. Olha o especial do Jigen, rapaziada. Isso sim, mano. É no Naruto Impact, galera. É o especial do Storm Connections no Naruto Impact, mano. Simplesmente fala deles, meu nobre. Que isso, tem até despertado de game, mano? Não, se ele virar o Momoshiki, eu vou me embora, mano. Momoshiki não, se ele virar o Ishiki, né? Ó a Sarada agora, vamos enfrentar a Sarada, mano. Não, se ele virar o Ishiki, eu vou embora, mano. É, não. Porra, mas ele despertou o chifrão, mano. Ele tá chifrudo agora, mano. Olha isso. Bora, Ishiki. Bora bater na Sarada. Aí, tá aqui a Sarada, rapaziada. Ah, ele tá em cima do Hidan, meu nobre. Olha só. Porra, vamos só lá pro obré da Sarada, né, mano? Vai viver um drama aqui, mano. Ih, especial da Sarada. Calma que eu tô despertado. Não tô no especial. E olha a Sarada fazendo a sua graça. A dublagem dos personagens também tá da hora, mano. Lança o cubo.
Não sucumbe, ó. A Sarada tá defendendo, mano. É isso aí. Sarada fazendo a sua graça, né? Mas já vai de F. Na moral, de game muito roubado, tá, mano? Game completamente roubado, família. Mas muito roubado, não é pouco roubado, não. Muito roubado, mano. Bora, Diguin, bora finalizar a Sarada aqui que tá só com 1 de HP. Foi de F, né, mano? Mano, Diguin roubadaço, mano. Roubadaço, roubadaço. E aqui o Sasori, meu nome. Sasori Marionete Mod. Qualidade tá boa, hein, mano. Carai! Porra, não é o Sasori, não. É o Kankuro com a marionete do Sasori, mano. Carai, tecnologia avançou muito, velho. Que isso, mano. Temos o Kankuro usando o Sasori de o quê? Isso tá muito foda, mano. Isso aqui tá brabo, hein, rapaziada. O Sasori não toma especial, né? Isso aqui tá muito top, mano. Isso aqui é brincadeira, mano. Os caras tão brincando. Os caras tão brincando comigo, mano. Os caras botaram o Sasori e o Kankuro, mano. Os caras tão brincando. Mano. Não, graças a Deus o Diguinho tá pouco roubado, né, mano? Foi de F, mano. Foi de F aqui os rapazes. Olha o cenário, rapaziada. Olha o cenário. Suigetsu que tá com o Shojuro, né? Shojuro o nome dele, né? Shojuro. Acho que é. Bora ver, meu nome. Olha o Obito. O Obito tá brabo, hein, rapaziada. Ih, cara, e essa animação aí? Caralho, o cara mete o Gedomazo aqui, mano. Caralho, gameplay do Obito tá top, hein, mano. Olha a gameplay do Obito, mano. Chama a estátua aqui, mano. O cara tá, não tá pra brincadeira, não. Já lança shuriken gigante. Ele tá poucas, tá? Ele tá poucas, esse Obitão aqui, mano. Fala do Obito da guerra. Bora ver o pulo dele. Faz o que o pulo dele? Cenáriozinho top também, mano. Caralho, o cara meteu uma substituição ali do nada, mano. Não, vai-te embora, mano. Vai-te embora, Shojuro. Na moral, não ele não aceitou que eu fizesse Ultimate Jutsu no Kabuto. Agora é o Kabuto, rapaziada. Kabuto que está no corpo do Orochimaru, né? E tá envenenando nós. Essa batalha aqui é um desastre. É um dos personagens mais roubados do Naruto Party. É o próprio Orochimaru e o Kabuto está no Orochimaru, né? Eu acho que não dá pra fazer especial nele, não. Será? Deu, mano. Se liga. Que isso? Chamou o Juubi, mano. Chamou o Juubi, mano. Que isso, Obito? Que isso, moleque. Chamou o Juubi, hein. Chamou o Juubi. Eu queria ter visto essa batalha aqui, hein, mano. Eles se estranharam no começo, né? No começo da guerra, eles dão uma estranhada um no outro. Mas não rolou essa batalha. Eu queria ter visto essa batalha aqui. Olha que ladrão, mano. Que maluco vagabundo. Caralho, olha o tanto de HP que eu já perdi, mano. Super hard enfrentar o Orochimaru é triste, mano. Olha como ele é ladrão. Ele é muito ladrão, mano. Sai, fala dele. Mano, o cara chama as... O ataque das... O cara vai me envenenar. Todo ataque dele tem veneno, mano. Que maluco roubado, velho. Essa batalha tá frenética, hein, mano. Tá emocionante essa batalha aqui, ó. Que isso, esse ataque ficou muito bom, mano. Pô, bora apelar, mano. Bora apelar. Bora apelar que esse cara tá muito roubado, hein. Bora apelar que esse maluco tá muito roubado, mano. Já foi, já foi, já foi. Obito muito maior que Kabuto, mano. Agora o Kawaki pra fechar, hein, mano. O Kawaki que tá no Sasuke, a Voida tá no do Sasuke ainda. O Kawaki lançou bola de fogo. Porra, eu tô com pouca vida, hein, mano. Vou perder pro Kawaki. Oh, será que não? Ô, tu é vacilando, mano. Que dá pra me fazer o especial... O despertar, mano. Agora, despertei, hein, mano. Eu uso esse teu Sharingan aí, mano. Ah, voltou. Agora ficou roubado, hein, mano. Agora ficou perfeito. Esse despertar é perfeito. É o Izanagi ou é o Izanami, mano? Não, nenhum ataque vai surgir efeito em mim, mano. Eu tô no modo roubado ativado, mano. Mas eu não consigo atacar aí, não tem graça, né? Não consigo atacar uma, mano. Super Hard tá insano. Ó, o cara já sabe onde eu vou aparecer, mano.
Vai, corre. Sai daqui, mano. Sai daqui. Toma, ser lixo. Acho que do Kawaki aqui não vou ganhar, não, hein, mano. A batalha tá frenética. Eu tô apelando de todas as maneiras. Ó, eu tomo um ataque e eu volto, mano. Que isso, que despertar vagabundo esse. Esse despertar é vagabundo, mano. Aí, ó. Já vou voltar, mano. É o Izanagi, o Izanami, família. Super roubo ativado, mano. E ó, o cara defendendo, mano. Defende essa então, seu otário. Caralho, o Obito combinou perfeitamente, mano. Roubado demais. Aí, se não fosse o Izanagi, sei lá que porra é essa, mano. Eu não teria ganho essa batalha, mano. Sharingan é um hack absoluto de cinema. E rapaziada, se você curtiu, mano, já deixa o teu like que é mega importante. Se inscreva aqui no canal, ativa as notificações, não perca mais nenhum vídeo. E pra você que quiser esse mod aí, vai estar no comentário fixado, juntamente também com os créditos aos canais que participaram, que criaram essa obra-prima aí, fechou? Tamo junto, rapaziada, eu vou ficando por aqui. Abraço pra toda a rapaziada que tá na nossa live aqui nesse exato momento. Tô fazendo vídeo em live, então um abraço aí pro Matheus, pro Guimundo, pro Killer Clips, o chat tá aqui na tela, pro Loop, toda a rapaziada que tá online com a gente aí, brigadão demais, galera. Seu Jola também, tamo junto, rapaziada, é nóis. Grande abraço, fiquem todos com Deus e eu fui!